Come, Luiz. Come. Ah, nossa, não enxergo nada aqui. Titi. Vamos ali no memorial. Gigi, vem pra cá. Mickey, Ixi. Oi. Ai, oi. Vamos. Au. Ai, sou safada. Segue aí. Opa, uixi. Caiu. Rápido, vamos, vai. Vem do carro. Ai, ai, ai. Sou doido. Mickey, já senta, Luiz. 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 Safada. É zoológico. Aqui é público. Ah, ah. Ah, meu Deus. É pomba ali. Vixe. Ah. Ah, não pode. Che, Miki. Vem pra cá, não pode entrar aí. Olha o ônibus. O ônibus. O ônibus, Miki. Vem, Miki. Tá sentado no mesmo negócio. Vamos? Pode cair. Não pode cães, Mickey. Venha. Você é um cão. Não pode. Olha uma porra.
Uma pomba. Pomba bem gostosa, bebiga. Ai. Vamos pegar? Ai, bichinho, isso não tem graça, né? Olha a guia, tá saindo, cara. Nossa senhora. Ai, ai. Cadê? Que é isso? Também corrigiu, olha isso. E pra ti? Você cantou também? Tchau, Mickey.